O que foi agora? Você disse que tinha coisa pra me dizer. Miguel, não faz barulho não pra não assustar ele. Ele tá querendo tomar banho. Tô abrir. Ó, querendo abrir as asinhas pra tomar banho. Peraí, sério?
Tem muita muca. Tonight. Be in bed sleeping. Good night. Good night. Good night. Good night. Вкусная какая слива. Вкусная слива какая, смотри. Моя девочка кушает. Красавица, красавица.
Кушай, Катенька, кушай. Кушай, красавица. You're a good boy. You're a good boy? Good boy.